Nesse vídeo aqui, eu falei que eu prefiro muito mais perder dinheiro tentando ganhar do que simplesmente gastar o dinheiro. Aí vieram me perguntar não, vieram me falar: caramba, você joga dinheiro fora, né, praticamente. Aí eu tive que contar essa história. Há uns 5 anos atrás, mais ou menos, foi quando eu comecei a tentar fazer dinheiro de certa forma pela internet. E eu comecei tentando vender celular. Celular, aparelhos eletrônicos. Eu conseguia fazer umas vendas ou outras. Só que era com produtos com valores baixos. Aí uma vez eu falei: cara, se eu vender um com valor alto, era um iPhone que tinha acabado de lançar, meu lucro vai ser maior. Vai ser, sei lá, meu lucro estava em torno de R$ 1.000 praticamente em uma venda só. Falei: caramba, tenho que tentar fazer isso, né? Aí vai lá eu ia pegar esse aparelho do Paraguai. Eu já conhecia o cara, sabia que funcionava o estilo dele de envio. Aí eu fui comprar um iPhone com ele. E eu tinha juntado comigo só 4 mil e alguma coisa reais, que era só para isso. Que na verdade era o meu fluxo de caixa. Era o que eu tinha para comprar os aparelhos que eu comprava, que geralmente era barato. Aí aconteceu o seguinte: eu pedi esse aparelho do Paraguai, eu já tinha feito a venda. Falei: nossa, milzão de lucro, tá bom, né? Em uma só. Só que eu só tinha aquele dinheiro, né? 4 mil e alguma coisa. Que eu tinha juntado ele por bastante tempo, vendendo sempre, que era o meu fluxo de caixa. Ao patamar dos produtos que eu vendia, aquele dinheiro tava bom. Aí eu falei: não, tenho que lucrar mais. Fui lá e pedi o iPhone pra ele, eu já tinha vendido. Aí tava demorando pra chegar, demorando pra chegar. Quando eu fui ver no rastreio, tava lá que foi retido pela Receita. Falei: que droga, o que eu faço agora? Aí eu fui meio que reclamar com o cara, mas ele não tinha muito a ver com isso. Ele fez a parte dele, ele enviou e foi retido. Vou fazer o quê? E eu fiquei sem fazer a venda, eu fiquei sem o único dinheiro que eu tinha e sem o aparelho. Porque eu não tinha como ir na Receita e falar que o aparelho era meu, sem eu pagar taxa. E a taxa era muito alta, era metade do aparelho. Eu tinha pagado 4 mil e pouco no aparelho, eu ia pagar 2 mil e pouco de taxa, não tinha como. E foi assim a primeira vez que eu perdi realmente dinheiro. Só que aí tá o ponto: eu perdi todo o dinheiro que eu tinha de uma só vez. Eu nunca tinha pensado: caramba, não posso arriscar tudo que eu tenho aqui de uma só vez. Não, eu falei: não, só vi o lucro. Falei: beleza, vamos lá, e acabou. E foi que eu perdi. Tirando disso, dessa vez que eu perdi, eu aprendi uma coisa: que nunca é bom você arriscar tudo que você tem. É bom você arriscar sim dinheiro. Se for para ganhar mais dinheiro, é bom sim você arriscar. Mas nunca tenta arriscar tudo que você tem de uma vez só. Por mais que seja pouco. Só pelo processo. Você tenta sempre arriscar no máximo 20% do que você tem. Se você tem um investimento maior do que 20% do seu dinheiro e coisa assim, não faz ele. Faz coisas menores até você ter um patamar maior. E é isso que eu tirei. Foi essa história que eu falei para a pessoa que me perguntou. Eu já joguei dinheiro fora, mas não mais.